Band News Anefac. Band News Anefac. Olá, tudo bem? Depois da entrega do troféu Transparência, eu contei tudo em detalhes. Se você não escutou, é só acessar o episódio 34. Mas ainda temos dois programas especiais com parceiros do prêmio Anefac, Fipecaf e Serasa Experian. Hoje, foco na Deloitte. A construção da imagem de uma companhia se dá aí pela forma que ela se relaciona com os stakeholders no mercado. E isso não é só um compromisso de atendimento a regras, né? Isso se diz aí como você se relaciona com esses parceiros. Eu acho que também é um modo aí de multiplicar boas ideias e ações que viram referência no mercado. Enfim, eu acho que o troféu Transparência premia as empresas e os seus profissionais para que incentive e faça com que as outras empresas vejam aí quais são as melhores práticas de mercado. Meu bate-papo é com o Marcelo Magalhães, sócio líder de Audit e Assurance da Deloitte, que falou sobre a atuação da empresa, a importância do troféu e, claro, cultura da transparência. Te convido, então, a acompanhar esse bate-papo a partir de agora. Vamos nessa? Marcelo, primeiro, muito obrigado por conversar, por participar do podcast Band News Anefac. Eu que agradeço a oportunidade para essa entrevista. Marcelo, sempre começo da mesma forma, uma oportunidade de cada empresa, dos parceiros também do Troféu Transparência, da Anefac, Fipecaf e Serasa Experian, nesse podcast, pedindo o seguinte, que você apresente, fale um pouco sobre a Deloitte. Claro, o nome é conhecido por todo mundo, mas tem muita gente que não conhece a fundo. Então, queria te pedir para falar um pouco da área de atuação de vocês. Ah, claro. Nós, a Deloitte é a maior empresa global de serviços profissionais. Nós atuamos em cerca de 150 países, com 312 mil profissionais. E no Brasil, nós estamos desde 1911. Contamos aí com cerca de 5.500 profissionais e atuamos em cinco principais negócios, né? O de auditoria e assurance, o de consultoria empresarial, que é a parte aí que faz implementação de sistemas, estratégia, entre outros. Nossa parte de Financial Advisory, a parte de Risk Advisory, mais ligada a riscos, e a parte de impostos, que nós chamamos aqui de tax, né? Consultoria tributária. E na área de auditoria e assurance que eu trabalho, nós temos aí hoje cerca de 1.300 profissionais trabalhando no Brasil. Me chamou a atenção essa área específica de assurance. Qual é a função? E para complementar, você citou aí, né, todos esses, vamos falar, departamentos. Eles conversam entre eles? Sim. A nossa área, então, a primeira sobre a nossa área de assurance. A nossa área de assurance é uma área ligada à auditoria que assegura informações muitas vezes não financeiras, né? E também nessa área nós provemos como se fosse uma consultoria em contabilidade, né? Com os novos IFRS e processos mais complexos contábeis. Nós visualizamos que esse negócio seria uma oportunidade no Brasil e é um negócio que tem se expandido muito. Também na questão de assurance, também ajudamos aí empresas a se preparar para se tornarem companhias públicas. E na segunda pergunta que você fez, sim, todas as áreas se relacionam, né? Hoje, num processo de auditoria, por exemplo, não tem como não ter especialistas aí de outros negócios, por exemplo, dos nossos consultores tributários para analisar as questões fiscais de uma empresa, o nosso pessoal de risco, né, para avaliar questões de riscos cibernéticos, e o nosso pessoal também de Financial Advisory, com questões relacionadas muito a valor justo de instrumentos financeiros ou de assuntos que requeiram aí uma especialização maior aí, nessas questões de valorização de ativos.
Para a gente chegar agora, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o troféu Transparência, mas antes queria falar um pouco sobre cultura da transparência. Na sua avaliação, como é que a Deloitte contribui para que a gente tenha cada vez mais um mercado brasileiro mais transparente? Eu acho que nós atuamos de diversas formas aí no mercado, né? Algumas delas aqui eu vou citar para você, a própria auditoria independente das demonstrações financeiras, ela melhora a credibilidade, a transparência no mercado de capitais, na minha visão. Nós também, com revisão de sistemas e processos, analisamos e temos trabalhos ligados a melhores práticas em governança corporativa, mas em cima disso tudo, o que que nós fazemos? Muitos treinamentos, sejam para os nossos profissionais, que um dia podem estar no mercado, assim como treinamentos externos, né, para falar um pouco sobre a transparência, sobre divulgações e o que deve ser feito para essa melhoria. E também participamos aí de diversos canais de incentivo através de patrocínio de eventos. Um exemplo é esse do Troféu Transparência, que é bastante importante